Fala galera vascaína, sejam bem-vindos ao canal. Hoje trago notícias do Vasco, mas antes, se você não é inscrito, se inscreva e ajude o canal a chegar a muitos vascaínos. Então bora para as notícias. Vasco negocia com João Diogo, atacante da Caldense, após algumas semanas da divulgação do interesse e consulta do Vasco da Gama sobre a situação de João Diogo, ponta direita da Caldense. A equipe do Papo na Colina recebeu a informação e apurou com uma fonte e com um dirigente do clube mineiro que as conversas entre os clubes estão avançadas, porém a Caldense só vai negociá-lo depois do estadual. Ele vem se destacando no Campeonato Mineiro, inclusive dividindo a artilharia com Hulk do Atlético Mineiro, Edu do Cruzeiro e Rafael Lucas do Athletic, cada um com 5 gols marcados. O ponta ainda tem anotado 2 assistências. Ainda segundo o dirigente da Caldense, Guarani e Chapecoense seriam os grandes concorrentes para essa possível contratação. Contudo, ele assegura que o gigante da Colina é quem está na frente. Outro jogador que pode render uma boa grana ao Vasco é o meia atacante Felipe Coutinho. O contrato de empréstimo de Felipe Coutinho ao Aston Villa é válido até o final desta temporada. Caso queira permanecer com o jogador, o clube inglês terá de pagar 40 milhões de euros ao Barcelona, e o Vasco receberia uma quantia pelo jogador por ser o clube que o formou. Essas foram as notícias do Vasco. Se vocês estão gostando do canal, se inscrevam, deixe seu like, o seu comentário. Valeu, tamo junto Vasco até o fim.